A Sanan Guzmão assorou o malo primeiro-ministro Cambosa, Samda Thunsen, onde discute com a cooperação bilateral, nebe é foca-lhe o setor de economia, comércio e indústria, educação no arte, inclui com a adesão Timor-Leste-Basean. E o encontro harmonia é a harmonia no Palácio de Badame Cambosa. Sanan Guzmão agradece ba convite especial, onde assiste a atleta Timor-Leste e é participa da cerimônia abertura si games. Líder nacional de né, orgulho, Bela participa de direita cerimônia abertura de si games com atividade e cultura UEN. E a oportunidade não é, Senado agradece ao chefe governo Cambosa, que ajudou o Timor-Leste a ser membro ASEAN e a tempo básico, ajuda ajudou o povo Timor-Leste durante a luta contra COVID i, a Covid-19 e a tina Primeiro-Ministro Hunsen agradece ao Gusmão também que responde ao convite de participar e abertura os si games.